Eu acho. Ah não, esquece. Um tapete, tapete. Tapete é bacana. Xuxa. Perdão, dois. Xuxa também. Mais dois. Que isso, Bones? Começa, começa. Fica, Coringa. Mais dois, ah, cara. Ronda no Nip, no Nip. Ah, tô na área. Segura, o round não tá perdido não, hein? Vai sim, que isso, Bones? Vamos embora. Bora, deles, cara. Eco deles. Cara, muito chique. Aí, ó. Esse aí, esse daí é pra vocês que falaram, porra, mas tá desequilibrado chamar o Ronda pro time do Baiano. 5K, tranquilidade do Boltalha, cara.